Abracadabra sing salabim bam bam. We come with the sound. Abracadabra sing salabim bam bam. With the seal salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the seal salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. We still feel that smell, and in my position like a fireball. We are the king of levitation, mysterious in the Orba Congo nation. Mambo Jumbo, master invocation, crystal ball, and the flying room. With the demons and ghosts, and the hermetic room. And the air, fire, air, water, fight, elements. Famoloko, Makumba, Bam, bloody great band. Mambalabo, green bar, supernatural power. Follow us, the suffering will soon be over. The medicine man, unleashing your disease. Echo, echo, Azarak, with a masterpiece. 1 billion servants are coming like the space. As my full moon party, mages open the gate. In a magic circle. We dance with the beats, witches and creatures and monsters like this. Abracadabra way, we come with the sound. Abracadabra way, with the seal salaman. Abracadabra way, we come with the sound. Abracadabra way, with the seal salaman. Abracadabra sim salabim bam bam. Boa noite, meu querido teleinternauta. Terça-feira é dia de truques e ilusões, e é por isso que nós estamos aqui, e é por isso que você está aí na frente da telinha do computador, acompanhando a nossa programação, e nós te convidamos para ficar conosco desde este momento até o finalzinho do programa, quando juntos vamos vivenciar a nossa querida arte mágica. Viver momentos falando de mágica, sentindo a mágica, vibrando no nosso coração. O programa sempre é feito com muito carinho, pensando em você, razão da nossa existência, o nosso teleinternauta. E assim como nós desejamos que você esteja nos vendo, nós queremos saber de você, não é? Então é sempre por isso que eu peço para que você... Mande um recadinho para a gente. Diga que você está atento aí, assistindo o programa. E não espere para fazer isso. A gente vai mostrar para você caminhos para você mandar uma mensagem. Simples. Um abraço, uma informação que você queira. E aí você tem todas essas possibilidades, essas conexões que você está vendo aí, tá vendo? Nós colocamos tudo isso à sua disposição. Mas aquilo que a gente sempre fala, a gente sempre deixa você com uma facilidade de chegar mais rápido. Então a gente sugere que você, se preferir, use o site aqui da TV Cinec. Onde eu estou aparecendo agora, bem do lado da telinha aí, tem um espaço que você escreve o seu nome, põe o seu e-mail, escreve a mensagem, né, e manda para cá, envia. Também colocamos à sua disposição a nossa fanpage, a fanpage do programa Truques e Ilusões, que serve para isso também. Então você pode fazer a mesma coisa, nome, e-mail, mensagem, envia. Ou ainda, se você preferir, usa a minha própria página no Facebook, Carpes Truques e Ilusões, e faz a mesma coisa. A gente vai recolhendo esses recadinhos que você manda, e num determinado momento do programa a gente vai mencionar que você mandou esse recado. Combinado? Estou aqui esperando por isso e ofereço agora a você Truques e Ilusões, com todas as suas informações, suas novidades, as suas atrações desta noite. Mas a gente começa agora tendo a presença de quem? No quadro Colhendo Notícias, é com o Tom Micado, que está aqui comigo. Tudo bem, Tom Micado? Tudo bem, boa noite. Que saudades, né? Faz tempo, né? Estivemos juntos lá em Botucatu. Botucatu. Depois houve um momento de reprise do programa e finalmente você foi trabalhar. Não que você não trabalhe, trabalha sempre, mas naquela terça-feira você estava de plantão. Isso. E não pôde vir aqui, não é? Na verdade, eu estou voltando à suspensão que eu tomei lá em Botucatu, né, por maus comportamentos. Não, você se comportou direitinho. Então,
Mas vamos lá. Temos novidades, né? Bastante. Bastante. Agenda, vou passar a agenda cheia. E então, essas novidades são da onde? Lá da Associação dos Mágicos São Paulo, a AMSP. Isso aí, tá vendo? A Associação dos Mágicos São Paulo, a AMSP. Por isso que a gente coloca aqui o Mikado para trazer essas informações para a gente. Fala aí, Mikado. Deixa eu ver, tá o cartaz no ponto, tá quase. Então, vamos lá. Dia 22, agora, próxima quinta-feira, esse bonito cartaz aí, vai uma palestra, um workshop, né, com a Yumi Mandu. Sabe quem é essa moça? Eu sei. Essa moça simpática aí é filha do nosso grande amigo Belkman Jr. Belkman Jr., né? Então, o que acontece? Dia 22, às 20 horas, lá na Funarte, vai dar esse workshop de postura de palco. Vai ser muito importante. Então, foi, né, até uma iniciativa dela mesmo. Ela viu várias apresentações. Ela falou assim: olha, eu acho bacana esse negócio de mágica, mas eu estou achando que tem uns mágicos que parece também engessado no palco. Eu queria ajudar esse povo. Olha que bacana, que bacana. Ela é profissional e tem conhecimento de causa. Conhece muito bem. E tem toda a autoridade para falar, né? Isso. E então, o Gruvinel, que é o Belkman Júnior, fica rindo de orelha em orelha, fica, né? Fica parecendo uma fatia de melancia. É verdade. O sorriso dele. Todo orgulhoso. Mas sucesso para vocês, especialmente para quem vai fazer este workshop. Então, estamos aplaudindo aqui e insistindo. Olha, é importante mesmo, porque, conforme o Mikado falou, às vezes a gente vê alguns colegas que não sabem aproveitar bem o palco. E o palco é um momento de vida. Isso. Não é? Isso é bom a gente tomar conhecimento de algumas informações dessas, né? Às vezes, né, só dá um toquezinho já melhora bastante na performance. Verdade. Então assim, não é um evento de mágica, mas é um evento em prol da arte. Sem dúvida, sem dúvida. Aliás, tudo que vem colaborar ajuda a mágica, não é? Isso. Por isso que a gente fala aqui, fazer curso de teatro, fazer curso de dança, fazer curso de sapateado. A gente tem mágico que faz sapateado, velho. Pensa o quê? Eu acho que eu conheço um. Conhece um? Eu acho que conheço um. Eu também conheço. E sapateia que eu vou te contar, viu? Já veio aqui no programa, já fez uma apresentação já aqui. Já esteve aqui, eu acho que eu lembro dele. Lembra? Faz tempo que eu não vejo. Isso aí. Então, seguindo então, o que é que tem aí mais na MSP? Passando isso aí, vamos lá. Vai ter a gala, que é o Sonho Mágico. Então vai estar lá, né, o Léo Pedroso, o King se apresentando, o Ronan, vai estar o Giovanni Bratti, esse faz tempo que eu não vejo. É, pois é, cara. Quem e sabe? O Iaco Siderato e o Petrac. Os dois, né? Porque os dois. Ele fala, ah, o Iaco Siderato, esquece do Petrac, não pode. Ele é o artista principal. Na verdade, eu acho que o Petrac está mais cotado do que o Iaco. É isso aí, mas os dois são muito bons. Sim, né? Porque tem o canal do Petrac, né? É verdade. No YouTube lá. É verdade. E vai estar a Eliana Messias lá fazendo umas participações lá, né? Ela vai iniciar com o Hino Nacional, vai terminar com o Aquarela do Brasil. Vai ter umas coisas interessantes lá. Isso aí. Tem que ser um espetáculo bem movimentado, bem. Vai ser. Né? E com coisas floreados, com coisas interessantes. Com isso, né, eu aumento mais uns 4 fios de cabelo branco na minha cabeça. Mas vamos lá, correndo é loucura. Assim. E passando essa. Isso é no dia 6, né? 6 de dezembro, que é numa quinta-feira. Espera um pouquinho. Vamos lá. Espera um pouquinho. Então vamos lá. Nós vamos ter na quinta-feira, dia 22, esse workshop da Yumi Mandu. Não paga absolutamente nada. Não, só se você quiser pagar depois, né, a cerveja, não. Você paga não o Guaraná pode. Depois. O Guaraná, depois, né? Depois. Você pode. Agora, você vai ver esse workshop aonde? Lá na Funarte, Alameda Nóstima, 1058, ali pertinho do metrô Santa Cecília. Certo, fácil de chegar. Fácil, fácil. Facinho, facinho. E no dia 6, também na Funarte. Também na Funarte. Um espetáculo, uma gala com tudo isso que você acabou de falar. Isso, o Sonho Mágico 2018, às 20 horas, no mesmo auditório, lá na
Bom, mas aí é um show de mágica. Aí paga. Não paga nada. Não paga também? Olha, o que, que você está esperando, meu tudo querido teleinternal? Tudo pago pelo Mikado. Olha aí, o Mikado assumiu o custo de tudo isso aí. Então você pode ir às custas do Mikado. Tá? Não paga absolutamente nada para entrar, também para sair não. Para sair também não. Porque tem gente que vai para um espetáculo e na saída paga. Não, não. Tem um espetáculo, se você gostou, você paga. Se você não gostou, você não paga. Ninguém paga. Então é triste, cara. Então, confirmando isso aí. Então, entrada franca e censura livre lá na gala O Sonho Mágico 2018. Às 20 horas. Às 20 horas. Do dia 6. Do dia 6. Na rua... Alameda. Na Alameda Norte, 1058, Campos Elísios. Perto da onde? Perto do metrô Santa Cecília. Joia. Agora, depois disso, o que é que vem? Isso a MSP está fazendo mais alguma coisa? Tá. Que bom, hein? Então, isso é numa quinta-feira. Na próxima segunda, depois da gala, no dia 10, o jantar de confraternização da AMSP, lá no Picanha Grill, que pertinho aqui, na Avenida Jabaquara. Opa, isso eu não marquei o número aqui, mas tá lá. Mas pertinho do quê? Você vai pertinho daqui. Daqui o quê? Da TV Cinec. Aqui perto, da TV Cinec. Então, tá ao lado do metrô São Judas, então é fácil chegar. Ah, ali, é só sair na rua, ver o Picanha Grill. É muito perto. Você sai do metrô, dá o quê? Acho que uns 50, 100 metros ali. Então dá pra ver fácil. Fácil, fácil, fácil. Então tá. Quando vai ser mesmo? Então vai ser no dia 10 do 12, que é a próxima segunda-feira depois da gala. Então tudo de graça. Não, esse não, esse não dá tá porque... Bom. Esse não vai ser de graça. Mas assim, tá barato. É um rodízio de carne com buffet de saladas, pratos quentes por R$30. R$30. Pra quem gosta de tomar aquele tiro liro assim, né, junto, paga a parte. Ah, sim. Então, as guarnições... As guarnições etílicas serão feias, então, serão pagas à parte. Então, bebidas e sobremesa paga à parte, mas o rodízio de carne, buffet de salada e pratos quentes, tudo por R$30 nessa segunda-feira. Precinho camarada que o Geraldinho conseguiu lá, né, junto com a Picanha Grill, numa parceria. Ótimo. Faz tempo que a gente faz esse jantar lá, então... Uma parceria já de longa data aí. Ótimo, muito bom. Então, feitas estas comunicações, essas informações que nós colhemos com o Tom Mikado, você está insistentemente convidado a comparecer nesses eventos da AMSP. Da AMSP. Essa semana eu já vou disponibilizar tudo isso aqui lá no site, que eu não tive tempo de fazer isso aí, mas no Facebook, lá na página da AMSP no Facebook, já tem todas essas informações lá. Muito bom, Mikado. Bom, como você sabe, a gente sempre dá um destaque para quem faz alguma coisa em benefício da arte mágica, né? Isso. E hoje nós trazemos novamente uma chamada de um querido colega que está além-mar, né? Que é o nosso queridíssimo Rui Texas. Aliás, quero mandar um abraço para ele. Para ele mesmo desejar melhoras, né? Ele sofreu recentemente um acidente, teve que passar por algumas cirurgias, o carro dele bateu contra um muro e ele se machucou bem. Mas está se recuperando, felizmente, e graças a Deus, bem. O filho dele, o Carlos, que é trapezista, ele teve um incidente porque a carreta onde estavam os seus figurinos começou a se incendiar, pegou fogo, e ele tentou entrar lá para salvar algumas coisas e sofreu queimaduras seríssimas, não é? Mas está em tratamento e nós desejamos pronta e grande restabelecimento, o total restabelecimento deste incidente. Então, Rui Texas com o seu Além-Mar. Então nós vamos deixar que ele mesmo mostre o que é o Além-Mar, ok? Ok, vamos lá. Vamos ver? Vamos lá. Põe na tela. Música.
foi. Quanta gente participa do Além Mar? Aqui, da nossa equipe, vários. Amigos aqui de Truques e Ilusões, muitos. Outros indicados por Truques e Ilusões aqui também fazem parte lá. Felizmente, a gente tem no Rui Texas um incentivador da arte mágica, né? Muito bem. Sucesso aí, né, Rui? Bom, eu quero recomendar algumas coisas. Quer ver? Vamos começar pelo Rick. O Rick é nosso colega, amigo, irmão, lá de Catanduva. Ele tem uma gama de grupos que ele criou e continua criando outros, né? Recentemente falamos de um bem novo grupo que ele criou, não é? Que a gente anunciou durante o mês das crianças aqui o tempo todo. São vários grupos, ele tem sempre essa vontade de criar alguma coisa a mais para participação e incentivo da arte mágica. Hoje nós vamos continuar falando sobre primeiros passos na mágica. É um grupo que ele quer a participação de quem está começando, para que possa ser orientado, que peça sugestões, informações. Tem uma dificuldade qualquer? Tem outros mágicos que participam do grupo, que já são mais experientes, podem ajudar. Então, é um grupo bastante interessante. Então, você que está começando na mágica, não pode ficar de fora de primeiros passos na mágica. E você que já é um mágico experiente, pode fazer parte, porque certamente vai ajudar, vai falar das suas experiências para quem está começando. Então, primeiros passos na mágica é uma indicação que nós fazemos aqui destes grupos do nosso querido Rick, lá de Catanduva. Quero deixar também porta escancarada para Truques e Ilusões. O nosso grupo Truques e Ilusões tem espaço para você participar, falar sobre aquilo que você viu no programa, do que você gostaria de ver no programa. Enfim, você certamente tem espaço lá. Inclusive, você pode também utilizar este grupo para mandar sugestões para o quadro que nós temos aqui todas as segundas, terças-feiras de cada mês, que é o quadro Por Dentro da Mágica, né? Então, o Oscar Zancopé, todas as segundas, terças-feiras, dá uma verdadeira aula aqui sobre a arte mágica. E aí, você pode também solicitar que ele fale alguma coisa do seu interesse.
né, um tema qualquer. Com certeza ele vai te atender. Mas você pode colocar, olha, estou fazendo um show em tal lugar, realizei um espetáculo. Enfim, usa e abusa do grupo do programa Truques e Ilusões. Nós temos um colega do Rio de Janeiro, que é o Cacá Carvalho, e ele vai fazer um espetáculo agora aqui em São Paulo, no dia 24. Quer ver uma chamada que ele vai fazer? Coloca na tela. Alô, amigos, aqui é o mágico Cacá Carvalho, esse daqui é meu amigo Caquinho, nota mil no ratinho, e de mesmo. No dia 24 de novembro, eu e o Caquinho vamos estar na feijoada do Leão. Leão? É, eu louco, com meu amigo Maurício Coutinho, e de mesmo. Na Rua dos Franceses, 518, no bairro Bixiga, e eu mesmo. É você, Caquinho, Caquinho, muito legal. Um abraço a todos vocês e compartilha aí pra gente chegar lá juntinho, eu e vocês. Obrigado, gente. Obrigado. Obrigado, tchau, tchau. Tchau, tchau. Esse é o nosso colega Cacá Carvalho e o Caquinho, né? Já estiveram aqui. E estão prometendo, vindo para São Paulo, aparecer aqui no programa também. Falamos com o Mikado. Agora vamos falar com quem? Sabe quem? Está aqui do meu lado. Hein? Quem é? Quem é agora? Ele, até um mês passado, ele era um magiquito. Agora não. Agora não sei o que ele é. Mas tem notícia pra gente aqui, tem algumas informações. O Magiquito cresceu, cresceu agora. Cresceu. O Magiquito ficou adulto, né? O tempo voa. Fala, Sidney. Bom, mas vamos lá. Eu vou falar da carteirinha do programa Truques e Ilusões. Ah, né? Tá. Ou seja, você que é teleinternauta, tem que ter sua carteirinha. Você tá sempre assíduo aí, assistindo a gente? Faz sua carteirinha. Tem uns benefícios aí que a gente costuma trazer para quem tem ela. É, já fizemos alguns concursos exclusivos para quem tivesse a carteirinha. Já conseguimos VIPs para espetáculos de mágica. Já conseguimos descontos em, junto a fabricantes de equipamentos e descontos em lojas de mágica. Então, vale a pena ter a carteirinha, né? Você não paga nada para fazer. Na verdade, surgiu como uma brincadeira nossa, né? A gente falava, né, que fulano é teleinternauta de carteirinha, né, ciclano é teleinternauta de carteirinha. E cobraram, mas cadê minha carteirinha? Tá aí, nós fizemos uma carteirinha, né, então é só você mandar um e-mail, né, que a gente vai te fazer a carteirinha. Para você mandar um e-mail, procura nas redes sociais, você tem o perfil do programa Truques e Ilusões no Google+, você tem a fanpage do programa Truques e Ilusões no Facebook, também no Facebook, o grupo do programa Truques e Ilusões. Em todos esses casos, tem uma postagem fixada no topo. E nessa postagem, no texto dela, tem os dados que são necessários e o e-mail para onde você vai enviar os dados. Então é só você preenchê-los, mandar por e-mail, que eu vou te responder ao mesmo e-mail, já te mando o PDF prontinho da sua carteirinha. É só você imprimir, montar e plastificar para ser mais um teleinternauta de carteirinha do programa Truques e Ilusões. Viu como é fácil? O Sidney prepara isso e manda para você correndinho. Você mandou, pediu, vai ser feito. É rapidinho. Não é? Não demora, não. É, no máximo, caso haja algum problema, uma semana. Mas costumo fazer de um dia para o outro, em alguns casos até no mesmo dia. Muito bom. Bom, eu quero dizer que estou esperando o seu recadinho. Eu pedi para você mandar logo na abertura do programa e o Sidney já está olhando lá os recados que estão chegando. É ele quem anota e depois a gente vai, junto com ele, saber se você mandou um recado e vamos mencionar você nesse momento. Enquanto a câmera fecha aqui um pouquinho em mim, o Sidney vai tratar de outros assuntos. Pois é, preparar vídeos. Isso aí. Recolher os recados. Marcar o tempo. Marcar o tempo, ficar correndo aqui atrás dos bastidores. Faz alguma coisa, né? Pois ganha é. Para isso, tudo bem. Então, vamos lá. Olha. Tô ficando rico com isso. Todo mundo ganha bem aqui. Mas é assim. Brinquei aqui, mas manda sim o seu recadinho. A gente vai ficar muito feliz em receber esse recado, tá bom? Bom, agora eu quero convidar você
para entrar na nossa sala de visitas. Hoje, recebendo um querido amigo que sempre está conosco, e eu falei dele na abertura do programa junto com o Mikado, né? É sapateador, é artista cênico, ator, portanto, é músico, é cantor, e acima de tudo, é mágico. E eu estou falando, sabe de quem? Pura e simplesmente do brilho da magia. Giovanni Bright, que mais uma vez está com a gente aqui. Tudo bem, Giovanni? Tudo bom, Carlos? Alegria te receber. Amigos aqui do seu programa, Teleinternauta, aqui de carteirinha. É, né? Aliás, eu tenho a carteirinha. Tenho a minha também. Um abraço a todos. Pro Vinel, a... como é que fala? O Rui. O Rui, né? Rui Texas. Aqui a gente quase não tem se falado muito. Estimo aqui melhoras, né, que possa aparecer da melhor forma possível, ele e o filho dele também, né? Estamos aqui na torcida. Isso aí. E abraço a todos que estão aí curtindo e são fãs de carteirinha aqui do programa Truques e Ilusões. Giovanni Bright, sempre que tem uma novidade na sua vida artística, ele traz em primeira mão aqui para o programa Truques e Ilusões. Como eu disse, ele tem uma atividade ampla e está sempre sendo motivo de busca daqueles que são os seus clientes, que fazem parte da sua carteira de clientes. Ele está sempre atuando e, especialmente, ele atua em um restaurante famosíssimo aqui em São Paulo, que está há quanto tempo lá? 13 anos, completei agora, setembro, dia 21 de setembro, 13 anos, família Mancini. No restaurante da família Mancini. Só que agora existe também um anexo ali na família Mancini, no restaurante. Verdade. E eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, porque, na verdade, esse anexo aconteceu, claro, por interesse da família Mancini, mas mais por uma atividade e sugestão sua. Não é verdade? Verdade, né? Isso é um sonho do Walter, né, há muito tempo, de montar alguma coisa que desse oportunidade aos artistas se manifestarem, né, com a sua arte, seja ela a mágica, dança, música, o teatro, né? E, então, normalmente, o que acontece? O artista ele não tem um espaço, né, para mostrar. Então, quem está começando... Verdade. Né? Ainda não é conhecido, então a ideia é justamente essa, dar oportunidade para quem está começando e aqueles das antigas também, né, que ficaram tanto tempo esquecidos, né, pela mídia principalmente, né, porque a coisa é cíclica, né, ela vai renovando automaticamente, e, então a ideia era fazer um espetáculo assim, em prol da cultura, inclusive um ato de generosidade. Tanto é que o teatro chama-se Piccolo Teatro, primeiro ato, generosidade, tanto da parte dos artistas, né, como também da parte do patrocinador, que financiou toda a parte do teatro, né, e também dá uma ajuda de custo para esses artistas. Olha só, é uma beleza, né? É difícil encontrar alguma coisa assim. O incentivo público é praticamente nulo, a não ser que você faça parte de um esquema. E aí vem uma possibilidade de abrir esse espaço para aquele que quer mostrar o seu talento, a sua arte, e de uma maneira vantajosa, porque ele vai, faz e ganha o seu cachê, porque a família Mancini e a administração do Piccolo Teatro, entende que quem trabalha merece o seu cachê. Na verdade, é o que a gente fala, é uma ajuda de custo, né? Existe uma tradição dos artistas, porque como o teatro ele é voltado para a rua, fica dentro da loja, né? O palco, e é voltado para a rua. Então, as pessoas, qualquer pessoa que esteja passando pela rua tem acesso. Muito, né, bom, hein? Ao espetáculo. E, então, é uma tradição ter um chapéu onde as pessoas também contribuem, que é o famoso ato de generosidade.
tanto dos artistas estarem atuando, como quem está incentivando. Olha e aí. Também o público. Né? Excelente ideia, muito bacana. Não paga nada, mas é uma tradição do artista de rua passar o chapéu, como eles falam. Né? Então tem lá um chapéu lá e algumas pessoas acabam contribuindo. Isso é muito comum na Europa. E então tá vindo para cá agora recentemente. Então ainda não é aquele hábito das pessoas contribuírem, né? Mas tem um patrocinador que é o que eu falei, dá uma ajuda de custo, contribui com toda a estrutura de som, iluminação, tudo isso. Então, assim, facilita bastante para a gente. Muito bom. Já inaugurou? Já dia 12 de outubro foi o dia da inauguração. Eu participei da inauguração. Aliás, das duas, né? Do ensaio aberto, quando foi o primeiro ensaio aberto, né, que eu participei, e da inauguração, e recentemente, dia 2 de novembro, quando eu fiz a minha última apresentação. Olha só. Então, quem quiser ver como funciona, é só se dirigir ao restaurante da família Mancini e vai ver isso. Aliás, até conversei com você. E vamos combinar com a família Mancini, com a direção do Piccolo Teatro, e fazermos uma matéria lá. Vamos, claro. É? Para mostrar aqui para o nosso teleinternauta como é que isso funciona. Mas o Giovanni Bright, toda vez, vem aqui falar dos seus espetáculos. Por exemplo, Cine Bright. Exato. Não o é? Ano que vem, volta. Volta, Cine Bright, o ano que vem. Com uma nova roupagem, com ideias novas, cenários novos, figurino novo. O Giovanni está sempre renovando e inovando. Isso é muito bacana, nós gostamos disso. E vai, certamente, nesse momento, ele vai estar aqui conosco falando sobre isso. Mas ele está dentro de um outro espetáculo, né, agora. Fala um pouquinho disso. Então, esse espetáculo foi um convite do meu diretor, do Cine Bright, e o produtor, o Ricardo Mondenese, e o diretor Carlos Marques. Havia algum tempo que eles estavam querendo montar alguma coisa voltada para isso, né, mágica e teatro. Então, eles me fizeram um convite de uma peça chamada O Menino e o Mágico numa Noite de Natal. Olha que título sugestivo, né? O Menino e o Mágico numa Noite de Natal. E para felicidade minha, né, e orgulho, convidaram também o menino, que é o meu sobrinho, que fez o Cine Bright comigo. Né? Como é o nome dele? Marcelo Lima. Marcelo Lima é o ator que contracena com o Giovanni Bright, o mágico. Exatamente. Né? A história é muito bonita. É a história de uma família fugindo da guerra, né? E o menino acaba se perdendo dos pais e acaba entrando numa loja de brinquedos. E aí desenvolve todo lá o roteiro, né? Eu faço um show de mágica mesmo, né? Certo. Para alegrar esse menino e tal. Então a ideia era ter um show de mágica dentro dessa peça. Na tela está o cartaz da estreia. Esta estreia vai acontecer por ocasião da inauguração de um teatro. Quer dizer, vocês estão com duas coisas muito interessantes. A estreia da peça em si, que é uma alegria, e a estreia da peça inaugura um teatro dentro de um shopping. Fala um pouquinho. Este teatro fica no Shopping West Plaza, né? São os produtores, os mesmos produtores do Raposo, que eu tinha recebido o convite para estrear o Cine Bright lá, mas a sala era muito pequena para o Cine Bright que eu montei o ano passado, né? Era mais de 30 pessoas. E, então, estão inaugurando agora esse teatro. Na verdade, são duas salas, né? E é uma com 100 lugares e outra 150 lugares. O nome dessa sala vai se chamar Laura Cardoso e a outra sala, Nissete Bruno. Olha só. Estarão, na verdade, a inauguração do teatro mesmo
Vai ocorrer agora, dia 25, se eu não me engano, com o encerramento do corte da fita, aquela coisa toda, né? E estarão presentes, eu estarei presente nesse coquetel, Laura Cardoso e Anicete Bruno. Merecedíssima essa homenagem. Duas grandes atrizes, né, da nossa televisão e do teatro, especialmente. Laura Cardoso já numa carreira bastante longa, Anicete Bruno também. Também. Então, muito bem colocadas essas homenagens e a gente aplaude aqui. É uma das coisas que eu acho interessante deste empresário Gabriel Castellani e o Wendel, que é um ator também, que faz parte deste projeto, né? Como lá no Raposo eles fizeram isso também, a homenagem à Irene Ravache, tanto que a sala Raposo chama-se Irene Ravache. A ideia deles é prestar homenagem à pessoa ainda em vida. Claro, isso aí que é importante. Acho que é muito importante, né? Acho que a pessoa se sente mais homenageada quando ela recebe isso em vida. Sim, o importante é ver essa homenagem, né? Sentir isso, se emocionar com isso. Eu tenho feito aqui algumas homenagens e sempre procuro fazê-las com os nossos colegas que estão conosco. Sim, claro. Não é? Claro, você vai lembrar depois de alguém que já se foi, mas o importante é esse momento em que a pessoa vai vivenciar uma emoção. Eu acabei de passar por uma emoção agora em Botucatu. Aliás, né? muito merecida. Nora, obrigado. Mas é gostoso isso, você estremece. Exato, não exato, é? Exato. Por essa homenagem. E fica feliz porque alguém está olhando o seu trabalho, está reconhecendo aquilo que você faz. Então é muito importante. Mas inaugurando esse teatro, você vai estar com essa peça, O Menino e o Mágico numa Noite de Natal. O West Plaza é um teatro que fica dentro do Shopping Plaza, lá nas Perdizes, Pompeia, na verdade. Ali, Pompeia. Né? Avenida Francisco Matarazzo. Isso, né? É. Então, é muito fácil de chegar. É ao lado do Parque Antártica, ali, é Parque praticamente. Antártica, né? É. Não é o Shopping Bourbon, né? Não, não. Que é um outro shopping mais adiante. Mais adiante, do outro lado do estádio, Allianz Parque. Allianz Parque. Exato. Onde moram os adeptos e donos do meu time. Ah, é? Pois é. Você é corintiano? Pelo amor de Deus, fala isso. Nada contra os meus amigos corintianos, mas eu sou palmeirense. Você né? É palmeirense. Palmeirense. Você é corintiano? Não. Eu sou santista, não santista. Sou praticante. Mas eu sou por conta do meu pai, né? Que é santista. E, então, assim, quando tem jogo do Santos, eu só fico sabendo, porque eu não tenho paciência para assistir, não. Mas é isso aí. Olha, então vai ser esse espetáculo lançado agora no dia 2 de dezembro, às 14 horas. Na verdade, é considerado uma peça infantil, né? E, então vai passar os domingos às 14 horas. Então a gente fica a primeira temporada agora no mês de dezembro e volta em janeiro, provavelmente janeiro e fevereiro, no mesmo local, lá no West Plaza, com essa peça. Com essa peça. Agora, essa peça, depois de lançado agora no Teatro Plaza, vai acontecer também em outro lugar. Vai acontecer Sim. lá na Vila Formosa, no Centro Cultural. Centro onde? Cultural da Vila Formosa, também no Centro Cultural São Mateus e também em Guarulhos. Em Guarulhos. No Teatro de Guarulhos. No dia 14 é que nós temos o cartaz, às 15 horas, não é? Também, nesse Centro Cultural lá de Vila Formosa, que fica na Rua Renata 163. Decorei. De cabeça. Agora, os outros eu não tinha conhecimento, então você vai falar um pouquinho. Então, você que é das proximidades do bairro Vila Formosa, não pode deixar de assistir esse espetáculo também. Dia 14 às 15 horas. É uma oportunidade. Se você não pode ir até o West Plaza, mas pode estar ali na Vila Formosa, é morador ali da Zona Leste,
Pode fazer. O outro, o momento... São Mateus. São Mateus, que também é Zona Leste. Zona Leste também. E dia 23, às 15 horas também, em Guarulhos. Em Guarulhos. Muito bem, então, depois você me manda as informações e a gente vai passando para o nosso... Será um prazer. Teleinternauta, não é? Então, novidades para o ano que vem. Exato. O ano que vem a gente volta com o Cine Bright, como você mesmo falou, com uma nova versão. Vou manter o sapateado, porque na verdade eu gosto do sapateado, né? Acabei fazendo sapateado, comecei em 2016 e aí coloquei 2017 no Cine Bright 2017, e agora com certeza vai ter também um pouquinho no 2019. Olha aí, tá vendo? Muita coisa para acontecer, e cada coisa que acontecer, o Giovanni está aqui para falar. Dá sorte aqui o programa, hein? Pra estrear. Que bom, eu fico feliz da vida. E fico feliz da vida de saber que um amigo tão querido continua fazendo sucesso. Obrigado. Não é? Mas eu falo, eu não sou ator. Embora o meu diretor diga o contrário, né? Eu falo que eu não sou ator, eu sou mágico. O ator eu deixo para quem sabe fazer. Eu estou fazendo meu papel de mágico nessa peça. Certo. Né? Mas o mágico é um ator. Roberto Mudante dizia isso. Né? Eu acredito um pouco nisso, porque não deixa de ser um personagem. Né? Mas eu falo que eu só sei interpretar esse personagem de mágico só. Mas outra oportunidade, você vai tentar trazer o elenco aqui para a gente conhecer, claro, a partir do diretor, Carlos Marques, é o Marques. Diretor. Ricardo Mondanese, que é o que faz o boneco. A bailarina. Tem a bailarina e o menino mágico. Ótimo. O Ricardo Mondanese é o idealizador, né, o produtor, o roteirista, né, desse projeto. Ele tem também uma peça muito bonita sobre dislexia, que é muito, muito importante também esse assunto, está sempre em pauta, em workshops, né? Escolas, então está sempre levando esse trabalho da dislexia. Uma peça muito bonita. Então, estamos aqui na torcida e aguardando mais informações. Mas já que você está aqui, daqui a pouco, você vai nos brindar com números do seu repertório. Sim, claro. Combinado? Claro, prazer. Isso aí. Mas agora eu quero te convidar para um momento importante do nosso programa, quando nós criamos um quadro, vídeo do Teleinternauta. Eu sempre digo aqui que é o Teleinternauta que não pode estar chegando até aqui, mas está sempre com vontade de aparecer. Então, manda um vídeo, etc. E hoje nós selecionamos um vídeo de um jovem mágico, que é de Araraquara. Araraquara, um abraço ao pessoal de Araraquara. Eu, Diego... Marucci. Alguns dizem Marucci, mas é Marucci. Se for italiano, né? Italiano, Marucci, exatamente. Mas seja Marucci, seja Marucci, é o meu querido colega jovem Diego. E a gente vai mostrar um dos seus números que ele faz, entre tantos outros, no seu repertório. Então, está na ponta da agulha, põe na tela para a gente ver. O que eu faço? Aí está Diego Marucci. Aliás, ele foi muito simpático, porque nesta semana ele postou uma foto nossa lá de Botucatu e fez uma menção elogiosa à minha pessoa.
ele mencionou, lembrou o fato de que num determinado momento ele precisava vir a São Paulo para um evento mágico, até creio que deve ter sido o Mercado Mágico, e ele precisava saber onde era, e eu me prontifiquei, como faço comumente quando alguém precisa disso. Não foi nada de extraordinário, mas ele sentiu que sim. Eu fui esperá-lo, encontrar com ele na saída de um metrô, para juntos irmos a esse evento. Eu quero dizer ao Diego que, ao ler a sua postagem, eu fiquei também emocionado, porque uma pessoa que tem esse caráter de reconhecer alguma coisa que foi feita merece a minha total admiração. Então, quem quiser ler essa postagem que ele fez, é só entrar lá no meu perfil e você vai ver esta homenagem que ele fez. Eu fico muito grato por isso, né? Bem, eu quero chamar a sua atenção agora para aquilo que eu estou pedindo insistentemente. Mande o seu recado para cá. A gente está na expectativa de receber você através do recado que você vai mandar. Tá certo? Então, agora eu quero fazer menção de um evento aqui, que é um evento que encanta, não é? Porque quem assiste, como eu sempre digo aqui, não esquece. Eu mesmo nunca esqueci do primeiro espetáculo que vi desse circo com o seu criador. Aliás, foi o início do circo. Foi o primeiro circo montado pelo seu criador, que é o Tiani. Então, através do tempo, a gente tem sempre encontrado aqui espetáculos fantásticos, muito bem produzidos, que é o Circo Tiani Espetacular. Eles estão lá em Itajaí e fazendo muito sucesso. Então, está aí um dos cartazes deste grande espetáculo, Tiani Espetacular, Circo Tiani Espetacular. Eles estão na Avenida Adolfo Konder, 2001. Sempre de terça até quinta-feira, ou quintas-feiras, então, melhor dizendo, às 20 horas. Sextas e sábados, às 16 horas e 30 minutos. Também depois, às 20 horas. E domingos, às 15 e 18 e 30 horas. Você que é de Itajaí, você que é das proximidades dessa cidade, está de passagem, não deixe de ver este espetáculo. Ok? Muito bem. Truques e Ilusões, fazendo o possível para te informar de tudo o que acontece no mundo mágico. E agora, um momento de mágica ao vivo aqui nos estúdios da TV Cinec. E é sempre um momento agradável, porque a gente vê o show que acontece fora daqui, nos espetáculos dos nossos queridos convidados. Então você vai ter oportunidade de ver alguns dos números de um repertório mágico. E quero ter a expectativa de que você goste do que vai ver. Eu gosto sempre. Eu tenho impressão que você também. Então, assim que tiver tudo ajustado no outro estúdio, a gente vai mostrar para você este espetáculo de mágica. Combinado? Então, mandando o seu recado? Ótimo! Estamos sempre atentos aqui para que você diga aquilo que pensa, aquilo que sente do programa Truques e Ilusões. Todas as terças-feiras aqui a partir das 9 horas e sempre às quartas-feiras a partir de meio-dia a reprise do nosso programa. Então tudo que você vê hoje, vê também amanhã a partir de meio-dia. Então você é sempre o nosso querido teleinternauta na audiência. Então agora vamos lá, vamos assistir ao show de mágica com
Giovanni Bright, o brilho da magia. Bom, pessoal, boa noite, mais uma vez. E eu vou precisar para este número da presença de alguém aqui. Deixa eu ver, tanta gente aqui. É só um minutinho aqui. Não. Você, é você que está com a mão levantada aí. Pode ver. Qual o seu nome? Tô Micado. Micado, uma salva de palmas aqui para o Micado. Micado, você sabe desenhar? Muito mal. Mal? Muito mal. Então você vai fazer o seguinte. Você vai desenhar aqui para mim, por favor. Isso. Desenha o rosto de alguém, por quê? Eu vou fazer uma experiência hoje de colocar esta bexiga dentro desta... Esse colar aqui, né? Que eu intitulo com colar, tão bonitinho. Passar a espada e não vai estourar a bexiga. Deixa eu ver. Oh, mas o cara. Olha só. Fantástico. Parabéns, hein? Você desenha muito bem. Vamos lá. Então você vai fazer o seguinte. Comecei hoje o curso. Começou hoje, né? Vamos colocar aqui. Ai, segura aqui pra mim, por favor. Vamos fechar. Aqui não tenha problema. Deixa eu pegar aqui uma espada. Bom, qual que é a ideia? É atravessar essa obra de arte aqui no Micado sem estourar. Preparado? Eu tenho muito medo disso. Não, não se preocupe que eu já fiz isso várias vezes. O único problema é quando estoura. Entendeu? É. Quase que consegui. Faltou pouco, né, Micado? É bem pouco. Bom, vamos fazer o seguinte. Isso testado, agora... É que é muito frágil a bexiga, né? Eu sei. Normalmente eu compro aquela 7,5, mas veio 6,5 e ela é muito fraca. Você vai me ajudar aqui, né, Micado? Vamos lá. Pode ficar sossegado. Já vou fechando aqui, que é para você não sair correndo mesmo. Ok. Bom, e olha, é o... Tem outra bexiga lá. Então, mas essa é 6,5. Não dá certo. Não dá... Eu posso até encher, não tem problema nenhum, não. Vamos lá. Eu tentei pegar o pescoço dele, mas ele viu outra bexiga. Segura aqui pra mim, por favor. Ah, ai. Eu acho que agora acabou a bexiga. Vamos ter que fazer com o Micado. Vamos lá. Atenção. Eu só vou pedir pra você o seguinte. Se você sentir alguma coisa, você grita. Porque, na verdade, existe um ponto certo que eu tenho que atravessar aqui o seu pescoço. Qualquer coisa que dê errado, você já sabe o que acontece, né? Então é importante que você grite se você estiver sentindo alguma coisa, tá? Dá tempo de ir no banheiro? Não, não dá tempo não. Preparado? Atenção. Não. Relaxa. Ai! O que foi? Tá cutucando. Eu vou ter que cutucar a garganta. Não tem como eu atravessar isso se eu não fizer isso. Só avisa se tiver naquele pombo de Adão, né? Isso daqui, tá? Porque aí não tem como atravessar, tá? Ah! Que foi? Ele tá nervoso. Tá machucado. Solta uma musiquinha pra dar uma acalmada nele. Que música é essa? Essa é pra acalmar? Bom, isso. Tem uma outra aí. Ótimo. Maravilha. Vamos lá. Atenção, relaxa. Relaxa, que ele vai colocar uma outra ali, tá? Atenção. Tá sentindo alguma coisa, não? Medo. Deixa rolar a música, deixa rolar. Medo? Atenção. Relaxa. Solta esse nó na garganta. Deixa rolar a música. É essa que tem, é essa que vai. Relaxa, Tomicado. Relaxa. Solta, solta. Não, tá. Respira fundo. Isso. Isso, você tá tenso, né? Atenção, preparado,
que é isso? Com essa música? Não, vai deixar o rapaz mais nervoso ainda. O que, que é isso? Ô produção. É, bom, é o que deu para arrumar hoje. Vamos lá. Preparado? Relaxa. Relaxa. Se sentir alguma coisa, você sente mesmo? Relaxa, é que você tá muito tenso, obrigado. Meu obrigado, sou eu, Giovanni, que tô fazendo isso daqui. Vai lá, preparado? Atenção. Atenção, relaxa. Relaxa, relaxa. Solta esse nó. Relaxa, você tá muito tenso. Isso, solta esse nó na garganta. Atenção. Pode ficar sossegado. Ai, tá difícil aqui, hein? Solta esse nó na garganta aqui, Mikado! Atenção! Aê! Ó, agora vai, agora... Obrigado, Mikado! Depois soltou, vai, né? É, sempre assim. Ó lá. Isso aqui... Aê! Obrigado, obrigado, Carmes, obrigado, Carmes, pela participação aqui, eu sou o Mikado aqui. Vamos perfeito, para o próximo? Perfeito, perfeito. Eu ia até oferecer um pouco de água para o Mikado, mas não mas vou. Mas acho que agora não funciona. É, agora não vai funcionar, viu? Até cicatrizar isso. Então, vamos continuando aqui. Muito obrigado, Giovanni, daqui a pouco você volta, hein? Volto. É, eu tenho aqui mais uma informação, e dessa vez de um evento... internacional. E outra vez a gente vai além mar. Eu estou falando de uma gala internacional de magia que vai acontecer em Portugal. Dia 24, agora, às 21 horas e 30 minutos, com os mágicos Guto, Chris, Albert, Wang Zeng, David Souza, muito conhecido, e também tão conhecido quanto Juan Maioral, numa realização do Clube Amigos da Magia, que vai acontecer no auditório Arte e Cultura Teixeira, em Valpaços, lá em Portugal. Então, repetindo, dia 24, às 20 horas e 30 minutos, com o Guto, o Chris, o Albert, o Wang Zeng, David Souza e Juan Maioral, numa preparação deste espetáculo feita pelo Clube Amigos da Magia. E vai ser lá no Auditório Arte e Cultura Teixeira, em Valpaços, Portugal. A gente faz questão de citar isso porque gostamos de informar tudo o que acontece no mundo da mágica. Seja daqui do Brasil, de qualquer ponto do país, como também dos nossos colegas de outros países. Então, sempre que tiverem alguma coisa, é só mandar aqui para o programa Truques e Ilusões. Bem, vocês assistiram um show de mágica ao vivo aqui. Nós vamos ter mais um show de mágica agora, trazendo uma grande performance, né? Florian Zimmer. E a gente vai mostrar que todo mágico pode ser grafiteiro e também um grafiteiro pode ser mágico. Vamos ver como é que é isso, é? Põe na tela. The world is spinning too fast. I find that I can choose to keep myself tethered to the days I tried to lose. My mama said to slow down, you must make your own shoes. Stop dancing to the music, I'll go dance in a happy mood. You and I really are.
slip between his brain and his tail. And if time's elimination, then we got nothing to lose. He's a big American, it's the music that we choose. You and I really are the truth. Get the cool.
fumeur. Il a 24 ans et c'est un manipulateur extraordinaire. Quel talent! T'as là les tapis, envoyez-le-moi les gamins. Un gamin, encore un, ce soir. Pois é, Florian Zimmer. É um grafite mágico, né? Interessante, foi lá no grande cabaré do mundo, na França. Sempre apresenta grandes atrações, grandes espetáculos, né? Então a gente gosta de mostrar isso, porque são variações que um espetáculo de mágica pode ter. Então serve como sugestão para você aí. Não cópia, mas uma sugestão de como trabalhar um ato mágico, né? Que a gente sempre fala aqui, especialmente o Oscar, a gente se debate muito nessa questão, um ato mágico sendo trabalhado. Muito bem, olha, eu só lembrando aqui de novo que o Giovanni Bright estreia o espetáculo O Menino e o Mágico numa noite de Natal, agora dia 2, né, às 14 horas, com a participação do seu sobrinho Marcelo Lima, da bailarina Aline Andrade, do Ricardo Montenese e o Betinho Valente. Então a direção é do Carlos Marques e fica no Teatro West Plaza Shopping. Depois, este espetáculo vai lá para o Centro Cultural Vila Formosa, dia 14 às 15 horas. Então são dois momentos em que você pode assistir a um espetáculo que vai emocionar. Só o título do espetáculo já é gostoso de se falar, não é? O Menino e o Mágico numa noite de Natal. E por falar em Giovanni Bright, o Brilho da Magia volta agora para nos brindar com números do seu repertório. É com você, Giovanni Bright. Vamos lá, mais um número que eu faço lá no Mancini, número com cartas. Para isso eu vou precisar de mais uma pessoa. Deixa eu ver quem que eu vou chamar aqui. Aquele, você que está com a mão levantada. Isso. Eu. Qual o seu nome? Mikado. Puxa vida, outro participante com o mesmo nome. Tem vários na família. Bom. Nós temos aqui um baralho, eu vou pedir para você examinar para mim, por favor, examina. Obrigado. Bom, baralho com todas as cartas, nenhuma carta repetida, né, Mica? Não, brincadeira. Examina o baralho. Pode mostrar para a câmera. Normal. Ok. Cara, vamos dar uma misturada aqui. Eu vou passar carta por carta. Quando você quiser, diga para. Onde parar vai ser sua carta. Portanto, uma escolha aleatória. Okay. A hora que você quiser, diga para. Para. Aqui, pega uma carta, não mostra aí. A carta que você quiser, de cima, de baixo, mostre a carta para a câmera. Virar para cá por causa da monitor aqui. Ok? Ok. Bom, por gentileza, coloque a carta no baralho. Pronto. Já? Colocou aonde? No baralho. Em cima, no meio? Aí. Aí? Ali. Ok, não tá em cima. Tá em cima. Tá, não, coloca no meio para não ficar em cima. Isso. Só para não ficar nem em cima nem embaixo. Se quiser misturar também, pode ficar à vontade. Pronto. Já? Fala aí, misturar. Vou mostrar para vocês como se embaralha. Americano pega o baralho. Italiano. Italiano fala muito com as mãos, né? Italiano. Ecco. Francês embaralhando. Voilà. Japonês. Yeah! Tem também o espanhol. Olá. E o português. Você pode fazer assim com as mãos. Isso. Português embaralhando. Com perdão da palavra do nosso querido amigo Rui Tex. Português. Pronto, já está embaralhado. Maldade, né? Brasileiro. Isso quando não faz maço. Pensa na sua carta, só pensa, não me fala. Não, essa. Não. Não, ela está aqui no baralho, sua carta. É. Já viu o bêbado embaralhando?
Deixa o baralho cair no chão, na hora de juntar, junta a carta pra cima, pra baixo. Eu não sei, baixo. Não frequento esses lugares aqui, hoje tem bêbado. Mistura todo o baralho e depois fala, acha minha carta. Veja, carta virada pra baixo, carta virada pra cima, pra cá. Mas se eu fizesse aqui, cara, todas as cartas voltam ao normal. Menos uma carta. Sua carta? Minha carta. Cara, fazer uma outra mágica. Na verdade... É uma arte anexa à mágica, né? Porque muitos mágicos fazem ventriloquia, né? Já fez ventriloquia alguma vez? Não. Não. Sabe o que é ventriloquia? Mais ou menos. Tá. Ventriloquia, na verdade, um ventríloco, ele tem uma técnica de falar com o abdômen, né? Ou seja, não mexe a boca, então ele fala com o abdômen e ele conversa com um boneco. Né? Normalmente ele senta, coloca o bonequinho sentadinho aqui e começa a interagir com o boneco. E as pessoas, elas têm a impressão que esse boneco ganha vida. Vamos fazer essa experiência? Eu sou o ventríloco e você? Eu sou o Mikado. Boneco. Fica aqui de frente para mim. Pode deixar aqui o microfone aqui assim. Isso. Vira assim de frente. Nós vamos colocar aqui um acessório em você. Não tenha medo, que nem da outra vez, tá? Isso. Mantenha aqui assim. Aí. Só segura assim, segura assim. Isso. Aí. E aqui a gente fecha aqui assim. Aí. Pronto. Se tiver muito apertado, só falar. Tá? Ok? Ok. Pode virar, pode virar. Aí. Que legal. Tá gostando? Sim. A gente vai fazer o seguinte, vamos combinar um negócio. Quando eu fizer a pergunta para você, como você agora é um boneco e você não vai falar, na verdade quem fala sou eu, você só responde sim quando for assim, você balança a cabeça assim quando for sim, e não quando for não. Entendeu? Não. De novo, vou fazer de novo. Ó. Quando for sim, você faz esse movimento. Quando for não, você faz esse movimento. Entendeu? Não. Deixa pra lá. Bom. Que você gosta de fazer? Mágica. Ah, você gosta de fazer mágica? É. Que legal. E você faz bem mágica, segundo eu soube, né? É. Mais ou menos. E o que mais você gosta de fazer? Dançar. Ah, que legal. Você dança? É. E o que mais você gosta de dançar? Dancinha na garrafa. Você gosta, é? Gosta mesmo? É. Que legal. Tem gente que gosta de funk, né? Bolero. E você gosta daquela dancinha na garrafa. É. Legal. E o que mais você gosta de fazer? Cantar. Ah, você canta? É. Olha só, e cantora ainda por cima? Adoro. Que legal. Bom, então vamos lá, solta o som aí pra ele aí. Aê! Muito bem! Pode ficar sossegado que depois já vai estar no YouTube, viu? Obrigado a todos aí. Foi um prazer fazer aqui com o nosso Tom Mikado pela segunda vez. Bacana. Obrigado, Tom Mikado. Isso aí, Giovanni. Muito bom. Só uma perguntinha. Você pode dizer quem é o fabricante dessa máscara? Sim, com o maior prazer. Uhum. Na verdade, essa foi a segunda máscara, né? A primeira do Ulisses Lodge, quando ele começou o projeto dessa máscara, né? Eu estava junto e eu falei para ele, a primeira vai ser sua, é óbvio, e a segunda é minha. Então essa aqui é a segunda máscara do lote dele, o primeiro lote que ele começou a fazer, e ainda com fio, né? Hoje ele está fabricando alta tecnologia, máscara com controle remoto que está sensacional. Verdade. Sensacional. Ulisses Lodge, um abraço para você aí. Nosso querido colega, e nós tivemos a oportunidade
de brindar nosso teleinternauta num concurso com essa máscara. Foi o Mr. Johnny, lá de Pernambuco, do interior de Pernambuco, Belo Jardim. Então, nós mostramos aqui a máscara, na verdade mostramos em filme, e fizemos o concurso para os portadores da carteirinha do programa Truques e Ilusões, carteirinha do teleinternauta. E o Ulisses Lodi tem um capricho muito grande para fazer esse material. É um de primeira qualidade. Então, igual a esse que o Giovanni usou, foi sorteado aqui no programa. E o Ulisses Lodi então está com um projeto novo, que até quero convidá-lo ao vivo aqui para estar conosco e falar deste projeto, né? Porque certamente vai beneficiar muitos dos nossos colegas mágicos que gostam de fazer ventriloquia. Ele também faz isso com as crianças, mas pode fazer, como você viu agora, com um adulto, né? Porque nós não temos as crianças no nosso auditório. Então, foi uma demonstração, juntamente com o Tom Micado, para mostrar que isso pode ser feito em qualquer ambiente e com qualquer público. Então, Ulisses Lodi, vem para cá. Eu sei que você está na audiência, a gente espera você aqui para falarmos. Vamos marcar para esse mês de dezembro. Bem, o Sidney está aqui comigo. Sidney, agora nós vamos entrar naquele quadro Prateleira Mágica. Pois é, batizado pelo nosso amigo Rui Texas. A gente tem falado aqui muito sobre os livros que foram editados recentemente. Por exemplo, A História da Arte Mágica na Paraíba, pelos nossos queridos Gran Fernand e Tiago Silva. Nós temos falado das misteriosas cartas ESP do nosso prezado colega Wilson Santos. Temos falado de Omar Kayan com os seus livros, O Livro das Mágicas e Ilusões para Iniciantes e o Top Secret, O Livro das Mágicas para mágicos com efeitos mais avançados, etc. Mas nós resolvemos falar um pouquinho daquilo que existe já publicado e que está ao alcance. Semana passada, nós falamos de um livro do Cauê Filho, não é? Que foi produzido, escrito por ele, produzido na gráfica do Rei das Mágicas, do nosso querido Morgado. Que, aliás, tem bastante coisa boa. Muita coisa boa. Então, o que é que nós pretendemos com isso? É incentivar a leitura pelo nosso teleinternauta de coisas que já tem há algum tempo, vem tomando uma nova roupagem, mudança de capa, etc. Mas é uma grande oportunidade de ter um material bom. O que é que nós podemos falar hoje sobre isso que nós trazemos também lá do Rei das Mágicas? Sim, pois é. Esse livro aqui também, muito bom, tá? É 10 grandes e novas ilusões. É muito bacana. Fora o detalhismo, né, na descrição dos números, em todo o material aqui é muito ricamente ilustrado, tá? Que a gente estava até aqui, antes de começar o programa, comentando justamente sobre isso, né? Porque eu, na verdade, tenho formação em artes, né? Sou ilustrador, né? Minha formação original é como ilustrador, como desenhista. E a qualidade dessas ilustrações aqui são fantásticas, né? E está muito bem ilustrado aqui, inclusive mostrando exatamente como funciona determinado aparelho, como vai agir a assistente, o mágico, com detalhes, né? Então, realmente é muito bom, né? Não é um livro muito grosso, porém tem uma quantidade de informação aqui muito boa, tá? Olha, a gente pode ver aqui ilustrações muito bem feitas, tá? Detalhadas aqui. Deixa eu ver se eu acho uma página.
que eu inclusive comentei que é uma das ilustrações que eu mais gosto dos livros produzidos no Rei da Mágica. Essa é uma delas, né? Olha só a qualidade dessa ilustração. Isso é uma sugestão de figurino, né? Você vê aqui toda a descrição de um equipamento, do funcionamento, inclusive com algumas fotos de cartazes aqui. Ele comenta aqui sobre Xinglin Su. Eu sempre engasga um complicado, pouco, né? Mas é assim falar. Mesmo. O Xinglin Su, né? Muito, muito completo aqui, né? Apesar de ser um livro estreito, curto, mas ele é muito completo, muito rico em informação. Tem, inclusive, até umas piadinhas aqui. É bem gostosa a leitura, tá? É uma leitura descontraída, gostosa e muito informativa, tá? É muito bom para a formação de qualquer mágico. Eu tenho a edição antiga e tenho essa também, que é uma edição mais atual, né? Mas muito bonita a capa, etc. Então, isso você encontra ainda, você pode ter a felicidade de ter na sua biblioteca mágica esse exemplar. Então, basta ir até a loja O Rei das Mágicas, lá do nosso querido Morgado, e fazer a aquisição. E lá você vai encontrar outros, como o do Cauê Filho, que eu mostrei na edição original. Quem sabe na semana que vem eu trago novamente na edição atualizada. Uma mudança de capa, está muito bonita. E o importante é o conteúdo, né? Sim. Mudou a roupagem, etc. Claro, tem que se fazer isso mesmo. Mas o conteúdo é muito bom. E como eu comentei, tem inclusive sugestões aqui de figurino, muito bem ilustradas, para você ter ideia do que é figurino de palco, né? Porque, infelizmente, a gente vê muito mágico hoje aí subindo num palco sem ter noção do que é um palco, sabe? O palco é diferencial do artista. Ali é um lugar sagrado ali. Então você tem que ter todo um cuidado com ele, tanto no gestual, na sua postura, como a gente viu aqui, que vai ter um workshop, olha só. Gente, não percam esse workshop, sabe? É muito bom você aprender esse tipo de coisa. Então, um workshop sobre postura de palco é essencial para os mágicos que estão atuando e para aqueles que estão começando, sabe? Então, é muito bom você saber que o palco é um lugar sagrado. Então, tudo tem que ser muito bem trabalhado. Você tem que ter um equipamento bem decorado, bonito, em bom estado, limpinho. Nada de baralho sujo, equipamento torto. Não. Tudo muito bonito, figurino bonito, sabe? Tudo muito bem ensaiado, movimentos muito bem ensaiados, ensaiados a exaustão, até que você reproduza isso sem pensar, sabe? Para que você possa se dedicar a outras questões, né? Uma posição correta no palco, a iluminação ideal, para que seu público tenha um espetáculo de qualidade mesmo, para que você seja um artista de qualidade e não um mero fazedor de truques. Né? Verdade. Na verdade, tudo isso que você disse, nós temos repetidamente colocado aqui, especialmente nos quadros do Oscar, no quadro em que o Oscar faz, Por Dentro da Mágica, em todas as suas oportunidades, ele aborda estas coisas todas. E realmente é isso aí, né? E a gente, lamentavelmente, tem visto alguns colegas se apresentando no palco como se estivesse indo jogar futebol na várzea. Isso não é legal, isso não é bonito, isso não é elegante. Então, aliás, depois contra o próprio artista. É verdade. Sabe? Porque o artista, a hora que ele pisa no palco, ele é centro de atenções. Você vai chamar a atenção para si, então você tem que criar uma imagem positiva sua. Sabe? Então não adianta você achar que você simplesmente saber executar um número, sobe no palco, faz e acabou. Não é assim. Sabe? Você, além de saber executar o número, você vai ter que saber se portar diante da plateia,
se portar quando chama alguém da plateia, você vai ter que saber se vestir para isso, você vai ter que saber iluminar a sua área de atuação, você vai ter que saber escolher a música, você vai ter que saber a hora certa de entrar, sair, como se movimentar. Tudo isso é importante. Esses livros que o Morgado produz no Rei da Mágica tem muito dessas informações. Verdade. Coisas que às vezes você vê muito livro por aí ensinando uma infinidade de efeitos, mas como eu falei, esse não é um livro muito, muito grosso, né? São poucas páginas, mas ele é muito rico em informação, porque ele chama atenção para tudo isso. Você vê as ilustrações, você identifica que aquilo é um artista no palco. Não precisa nem estar vendo a ambientação de palco. Como eu mostrei a ilustração, poxa, você vê aquela ilustração, você pensa, isso é um artista. Então, é isso que você tem que trazer para si. Esse tipo de leitura contribui para isso. Tá? Então, é mesmo importante você que quer mesmo seguir essa carreira, você que já está seguindo, busque esse tipo de informação nesse tipo de livro, que você vai sair só ganhando. Você e seu público. Verdade. Eu quero abrir um parênteses aqui no nosso bate-papo, na Prateleira Mágica, porque a gente perdeu um profissional de primeira qualidade que fazia os figurinos dos mágicos, sim, que era o alfaiate Guilherme. Pois é. E depois houve um vazio nisso tudo, mas agora eu acho que a gente vai conseguir cobrir esse vazio, sim, como tivemos a oportunidade de ver lá em Botucatu. A mamãe do nosso colega Zimmermann está fazendo umas confecções extraordinárias. Olha, maravilhosas. Muito boas, nossa, muito bem. Finamente acabado o figurino, muito bem feito, né? E nós vamos trazer aqui para você ver isso. Infelizmente, pela correria que nós não tivemos oportunidade de fazer um momento com a mamãe do Zimmermann. Eu fiquei apaixonado por um diner que era, assim, era de um tecido, de uma qualidade maravilhosa. Você via que é um design, né? Apesar de ser uma roupa clássica, né? De gala, mas ele tinha um design extremamente moderno, bonito, sabe, um tecido assim, muito fino, né? Em qualidade. É um acabamento, um corte assim, maravilhoso. Então, realmente, figurinos de altíssima qualidade. Me deu um lapso de memória aqui, não estou lembrando o nome da mamãe do Zimmermann, mas eu sei que está assistindo o programa, e nós não conseguimos fazer essa matéria com a senhora lá, mas queremos mostrar aqui no programa e ter a oportunidade de informar os mágicos que agora existe um caminho para se vestir bem. Sim, com qualidade. É possível entrar em contato, é só procurar, né, pelo Zimmermann. Exatamente. Então, Alício Júnior no Facebook. Isso. E fazer contato ali com ele. Mas nós queremos mostrar aqui no programa. Sim, sim. Com certeza. Mas vale a pena conferir essa qualidade. Isso, vale com a pena certeza. Conferir. Você um figurino que... muito bom. E um detalhe, né, a gente fala sempre aqui que o mágico tem que aprender a investir em si próprio. Não adianta já muito caro, está fora do meu alcance. Não, você tem que pensar em melhorar em todos os aspectos. No seu equipamento, não é? No seu figurino, na sua apresentação, no seu cenário. Haja vista, por exemplo, que o Giovanni Bright faz os seus espetáculos. Tem sempre uma coisa diferente. Me lembro, por exemplo, do Giovanni Bright fazendo um roqueiro. É verdade, Giovanni? Era um rock, né? Quer vir para cá? Vem para cá. Aí nós continuamos a prateleira já já. É difícil chegar no outro estúdio. Isso aí. Então, temos aí mais um microfone para o Giovanni Bratti. Está aí, pronto, está certo. Fiz mágica. Então, fez mágica agora. Um dos primeiros números que eu vi você fazendo foi com rock. Exato. E você entrava no palco com uma motocicleta gigantesca. Que marca era aquela, você lembra? Na verdade, ali era, na verdade era, como é que fala?
parte do cenário, né? Sim. Só tinha a parte da carenagem, claro. E tal. Mas ela é uma Harley Davidson, né? Para quem conhece moto. Exatamente. Isso foi em foi em 2002. Isso aí. Eu lancei, na verdade, foi numa competição no Bar Brahma. No Bar Brahma. Bar Brahma foi uma competição, graças a Deus, aplaudido de pé. Verdade, verdade, foi eu estava lá. Porque, na verdade, não existia, né, esse negócio de mágico, dançante, aquela coisa toda. É. Né? Eu sempre fui assim, meio... Né, eu não gosto do tradicional, convencional. Eu gosto de inovar, né? Exatamente. E aí eu lancei o Mágico Roqueiro. Depois o Seiji gostou da ideia e me chamou para participar do festival dele, que foi lá no Teatro Procopio Ferreira. Isso mesmo. Foi quando eu fiz ali já com duas bailarinas. Exatamente. Né, já melhorei o cenário. Né? Então você vê, o Mágico tem que pensar alguma coisa diferenciada para apresentar. E o Giovanni Bright sempre teve muito bom gosto. Todos os seus figurinos muito bem feitos. Então chama atenção, né? Isso que nós acabamos, de repente, por causa do livro do Morgado... Acabamos falando aqui, né? Derivamos para outro caminho dentro da prateleira mágica. O diferencial do bom artista, né? Daquele que realmente... Os detalhes, né? É esse tipo de detalhe, é esse capricho. Tipo de trazer elementos que não sejam apenas daquela determinada arte. Você pode pegar, por exemplo, um show musical. Os maiores shows sempre tem bailarinos, sempre tem um trabalho, de um jogo de luz diferente, projeções. Então, é claro que no começo um artista nunca começa já com projeções absurdamente... Né, telões, com coisa laser. Sim, mas tem mas que pensar. Começa sempre ali com um trabalho bem elaborado, uma movimentação de palco, sabe, um trabalho de luz. Conforme você vai crescendo, você vai evoluindo, vai incrementando, vai trazendo outros elementos para enriquecer sua arte. Né? É então verdade. Você vê, depois de algum tempo, artistas com shows enormes. Um belo de um exemplo é o Michael Jackson, né, que era considerado o rei do pop, você via um show dele, sabe? Você tinha ali performance cênica, você tinha um monte de bailarinos, músicos de altíssima qualidade. Assim. Olha, você falou no nome de um artista, que já não está mais conosco, mas eu fiquei sabendo hoje que logo, logo nós vamos mostrar alguma coisa nessa linha aí no programa, sabia? Que maravilha. Isso aí. Esperem, né? Esperem. Você ia falar alguma coisa? Só completando, né, o que ele falou, né, sobre figurino, essas coisas do mágico. Eu acho que é respeito com o público, né, acima é de tudo. Né? Eu falo sempre isso, né, até para os meus clientes. Né? Quando a gente sobe no palco, você falou uma coisa que, para mim, é realmente sagrado. Que eu falo que eu não sou ator, o palco é um lugar sagrado. E eu acho que você tem que ter o maior respeito quando você sobe ao palco, porque aquilo é um templo, né? E principalmente com o público. Né? Acho que foi falado sobre isso um pouco. A gente já encontra uma certa dificuldade de chamar alguém para participar hoje. Você vê, olha, quanta gente aqui, só o Tom Micado quis participar. Só o Micado se prontificou. Um monte de gente aqui no auditório, aqui, só o Micado quis participar. Por quê? Há aquela tendência de, eu não vou pagar mico. Essas coisas, eu falo que no meu show ninguém paga mico. O que paga mico lá sou eu. Acho que o artista tem que puxar para ele. O verdadeiro cômico, né, é ele, não o público. Né? Eu acho que a pessoa vai lá espontaneamente para ajudar a brilhantar o seu espetáculo, não para pagar mico. Então, eu acho que é isso. Voltando sempre para o figurino, eu já bati muito de frente sobre isso. Você sabe, quem me conhece sabe que eu gosto muito de variar figurino. E não precisa ser clássico para dizer... Exatamente. Não é, eu acho que existem outras formas. Né? A gente viu aqui um vídeo... Em que a aquele temática... Zimmer, né? O Zimmer, você viu, ele era um rapaz jovem, né? Mas bem vestido, dentro do personagem dele.
Claro. Eu acho que tudo isso tem que ser levado em conta do que você vai fazer, de acordo com isso, o seu figurino. Certamente. O próprio Giovanni tem um ato, né, em que ele atua como um mendigo. Exatamente. Sabe? Então, aí é que está. É você se preocupar em criar o personagem, é você trazer elementos do teatro mesmo. É verdade. Sabe? É como a gente já até mostrou aqui, né, livros de teatro, não necessariamente de mágica. Sabe? É construção de personagem, elaboração de um papel, sabe? Tudo isso é importante, são elementos que vão te ajudar a criar um ato convincente, com bonito, certeza, emocionante. E que aquele público vai memorizar, vai levar isso para casa como uma experiência agradável, sabe? Digo mais, desculpe te cortar, você falou de livro, nós somos o Bernard Heise, que ele fala sobre tudo isso. Sim. Ou seja, se você não quer ler outro livro voltado para o teatro, nós temos bons livros, né, voltado até para isso, personagem, figurino, música... do Bernard Heise. Então, é verdade. Assim, procura ler um pouco até sobre o seu assunto, porque tem livros excelentes falando a respeito disso. É verdade. Principalmente, tem vários, inclusive estrangeiros, assim, tem muitos que falam disso. É verdade. Né? Fechando parênteses, porque nós derivamos longa aqui. Isso aí. Esse é um papo que a gente gosta. Mas vamos voltar para a Prateleira Mágica. E eu quero falar um pouquinho sobre os DVDs. São quatro, é uma coleção. Pois é. Do Jean Crapanzani. Aliás, estivemos com ele lá em Botucatu, muito simpaticíssimo. Eu ia comentar isso. Jean, que é um cara simpaticíssimo, é uma pessoa muito bacana, né? Estivemos com ele em Botucatu e é muito bom, né? Muito ele bom. Ele é muito o que bom. Ele faz... ele executa com uma fluidez. Você vendo aqui esses livros, esses DVDs aqui do Jean, já na demonstração, ele já executa com uma fluidez os passes ali, que é, exatamente, um negócio, é muito bonito, né? E aguardem para breve, nós temos um vídeo do Tele Internauta ao vivo. Pois é, né? Pois é, né? Vamos preparar isso aí. Já estamos preparando. Mas esses DVDs aqui são muito bacanas, que ele trabalha exclusivamente com moedas. São quatro volumes, né? E além da explicação, né, ser muito clara, está bem clara, com as tomadas de câmera em ângulos assim, que ficam bem visíveis para quem está aprendendo, né? Ele também é bem didático. E assim, são números muito bacanas, tem inclusive alguns aqui que ele adapta, né, para técnicas que ele se sentia mais confortável, e ele ensina da forma como ele executa. Então, realmente é uma série de DVDs aqui muito boa, tá? São quatro DVDs e vale muito a pena. Arte com Moedas, de Jean Crapanzani. Até perguntei, estou falando seu nome certo, pode estar falando melhor que a minha mãe. Mas, olha, eu vou te dar esse caminho para o Jean. Você pode ligar pelo WhatsApp 519-8107-5437. 98107-5437, com o prefixo 51, que é lá de Porto Alegre, onde ele vive. Ou você pode também www.magicoedança, porque ele é bailarino, .com.br. Está aí um caminho para chegar nos DVDs. Agora eu pergunto para você, que é responsável por isso, nós temos um para mostrar alguma coisa do Jean? Bom, do Jean hoje não. Ah, é? Mas nós temos ali já preparado uma grande performance. Ah, mas eu quero saber do Jean, se a gente tinha alguma coisa, mas vamos mostrar na semana que vem, ok? Sim, sim. Agora vamos ver se está na ordem. Tá sim, está na ordem. Então, Tony e Jordan, Friend, são irmãos? São irmãos, irmãos gêmeos. Isso aí. E eles participam de um programa de talento, né? Exatamente, 2016 isso aí aconteceu. É,
usam, tá pertinho. Usam de forma bem criativa tablets, hein? Tecnologia na mágica usada de forma criativa. Então vamos assistir juntos? Bora. Põe na tela. Vamos ver. Bastante interessante, não é? Muito bom. São números assim que eu não sou muito fã de números mostrando tablets, celulares, porque as pessoas, isso aí é um programa, não sei o quê. Mas como foi feito aí, é muito interessante. É bastante intrigante e bonito de ver, não é mesmo? Ok. Bom, deixa eu falar um pouquinho de mais um evento que vai acontecer, mas fora do Brasil, lá na Espanha agora, hein? Esquinas Mágicas é um festival, agora no dia 2 de dezembro, exatamente no mesmo dia que o prezado Giovanni Bright vai ter a estreia do seu espetáculo. Este aqui vai acontecer às 19 horas com os mágicos Pepim Banzo, Oyan Palacinha, um jovem de 17 anos, Dave e Ébano, Tinin e Félix, isso tudo no Teatro de las Esquinas, em Aragão, lá na Espanha, ok? Muito bom. Bom, eu quero falar também um pouquinho dos nossos blogs. Vou falar rapidamente, porque agora a gente vai ver se você mandou recadinho. Mas antes disso, olha aqui. Ó. Começamos pelo Piri, né? O Palhaço Piri. Ele tem um blog especialmente dedicado no seu trabalho, que trabalha com as crianças. Então, o Piri está aí nesse blog que você está vendo o endereço. Entra lá e participa. Outro blog que eu quero falar para você é um blog também feito especialmente com biografias mágicas. Tem até a minha biografia lá, Enciclopédia da Mágica,
que o Daniel de Araújo criou e está dando seguimento. Então, Enciclopédia da Mágica está aí. Entra lá, participa. E o último blog que eu quero mencionar aqui é o blog do Oscar Zancopé. Completíssimo, ele tem de tudo. Ele fala de tudo, inclusive publica vários dos quadros que ele apresenta aqui por dentro da mágica. Então, uma série de dicas, de informações, e tenho certeza que você vai gostar entrando ali no blog do Oscar Zancopé. Está aí o endereço, anota para você não esquecer e participa lá, ok? Inclusive, quando eu falo participa, é para participar mesmo, colocar suas sugestões lá. Mas eu estou aqui ao lado do Sidney para a gente ver quem mandou mensagens. Ok, Sidney? Vamos ver? Pois é, vamos lá. Olha, o primeiro que mandou hoje foi um que fazia tempo que não estava mandando, estava tendo alguns probleminhas técnicos com o equipamento dele. Certo. Né? Mas ele conseguiu mandar uma mensagenzinha hoje. Querido palhaço amigo. Palhaço Peteleco, lá de Paranamirim, no Rio Grande do Norte. Grande Peteleco. Ele manda, amigo, arrumei um tablet emprestado para entrar na audiência do melhor programa de mágica do Brasil. Um abraço nos meus amigos Carpe, Sidney, Oscar, Tom Micado e todos da TV Cinec. Que Deus cubra vocês com o manto sagrado. Boa noite e amém. Oscar está de licença hoje. Olha aí quem está na audiência. Também, ó, quem está assistindo aí, o Jimmy, né? Jimmy Fiuza, que já integrou aqui nossa equipe. Né? Ele manda, muito boa noite, Carpe, Sidney e equipe do programa Truques e Ilusões, passando para desejar sucesso ao querido amigo Giovanni Bright em mais um projeto. Isso aí, um abraço, Jimmy. Olha aí. Pois é, mandando aqui sua mensagenzinha também, o J. Carlos, lá de Guaxupé, né, em Minas Gerais, ele manda, boa noite, meus grandes amigos, acabando de chegar de um evento em Poços de Caldas, mas estou aqui sempre assistindo ao melhor programa de mágicas do mundo. Opa, vindo de você. Grande abraço a todos, Carpe, Sidney, Oscar, Giovanni e todos os participantes. É bacana, o J. Carlos está trabalhando muito, tem atividade intensa. Ele publicou recentemente a sua agenda de trabalhos até o final do ano. Parabéns, sucesso sempre, meu amigo. Bom, quem mandou aqui, olha só, está na audiência, né? Mostramos aqui um vídeo dele e ele está na audiência. O Diego Marucci. Isso aí, Diego. Ou Marucci. Marucci. Ou sei lá, cada um fala de um jeito. Mas vamos pra lá. Mim é ele, Marucci. Ele mesmo diz Marucci. Isso então aí. É Diego Marucci. Tá. Aí ele manda, olá Carpes e equipe, tô ligadinho no programa, muito obrigado por mostrar meu vídeo e pelas palavras, sucesso ao programa Truques e Ilusões. Você merece, um abraço. Olha aí. Um também que tá aqui nos acompanhando é o Ivan, mágico Ivan, lá de Piracicaba. Grande amigo nosso, já mostramos um trabalho dele, precisamos Sim. atualizar isso. Vamos mandando um vídeo aqui para a gente mostrar no vídeo do Teleinternauta, Ivan. Bom, ele manda abraços a toda a equipe e convidados de hoje do Truques e Ilusões. Bom, e por enquanto, nesse bloco, para por aqui. Ainda vou continuar pegando as mensagens aqui, mas mesmo que não forem lidas aqui, elas vão estar na postagem que a gente faz toda semana. Muito bem. Na fanpage, é só acompanhar a gente. Muito bem, agora vamos para um vídeo que tem sido programado e tem acontecido de não poder ir para o ar porque o nosso tempo estoura. Já está estourando. Pois é. Mas hoje nós vamos mostrar, sabe quem? Dani Daortiz, com o número aqui. Number 9. Ah, não, não é Number 9. Não é. Number 9 é ele aqui. The Number 13. Então nós vamos assistir. Põe na tela. You shuffle a little more. You shuffle more if you want. You give a pile to Miguel Angel, he won't shuffle.
This is a special trick. This is a special trick. The next one. I like this trick. Elena. Are you nervous? Yeah. Wow, unbelievable. I deal with cards on the table, and you take any card from here, I don't care. You take any card you want. Okay, any card you want. Show the card to the camera, not to me. Okay, put back the card. Oh, you see the card? Yes? All right. Look, I do nothing. You shuffle the deck, you shuffle the deck, you shuffle the deck. I do nothing. I am fat. I do nothing, never. And now, Lena, can you cut more or less the half? And a little more, for can play. And this is the prediction packet. This is the prediction packet. We can touch, we can shuffle this packet, but not the prediction packet. Yes? Because it's possible, because this packet is bigger than this one, it's possible your card is here, because it's bigger, it's more probability. Right? Take this packet, shuffle. Give me two cards. Don't look, don't see, only two cards. This is one, and this is another one. Take one, okay? The rest we don't take. And now, listen to me. The number of this card tell us in what position exactly is your card. I don't touch, the deck is shuffled, you shuffle, you cut, I never touch, you choose one between two, and exactly the position of this card tell us in what position is your card. Can you show the card? What number is this one? 13. You don't believe me. But the number 13 will be your card. Look, I touch for first time. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. What's your card? Ta-da! It's good? It is amazing. I don't know how. But Danita Ortiz, uma peça. Já esteve aqui no nosso programa, uma alegria sempre. Bom, vamos comemorar os aniversariantes da semana. Convido o Giovanni Bright para chegar aqui junto de mim, depois o Mikado, o Sidney, que está colhendo ainda os recadinhos que estão chegando, e nós vamos de imediato. Chega aí, Giovanni, comemorar os aniversariantes do programa. Vamos oferecer esse bolo a todos, beleza, eles, né? E a gente começa pelo domingo, dia 18. Ali Raza de Lahore, no Paquistão. Shaikel Espinosa Mendonça, Cancún, no México. Carlos André de Limoeiro do Norte, lá no Ceará. Pauan Assis é de Vizianagaram. Nossa mãe, Vizianagaram, na Índia. Minha garganta hoje está indo mais cedo embora, hein? Dia 19, nós começamos, sabe com quem? Com quem mandou um recado agora. Quem mandou agora? Nosso querido J. Carlos Guaxupé. Grande abraço nosso, de todos nós aqui. Felicidades, hein, J. Carlos? Sucesso sempre. Outro querido amigo paulista, mas que está radicado lá em Fortaleza. Ele está agora como presidente da NUAMAC, o Alexandre Yoshida. Grande abraço, simpaticíssimo, um gentleman também. Sian Nelson, de Karur, na Índia. François Kelletti, é de Montreal, Canadá. Juan Marcelo, Buenos Aires, na Argentina. Muchas gracias, ele me respondeu. Hasta siempre. Sempre conosco. Cris Galdino, a esposa do Rafa Santa Cruz, lá de Recife, mandamos esse abraço para ela. Também para o Romeu Lins, o mágico que trabalha muito lá em Belém do Pará. Richard Stadon, de Londres, na Inglaterra, ele me respondeu mostrando um positivo. Dia 20 quando é? Dia 20? É, quando é? Sabe? Quando? Não sabe? É hoje! Javi Martinez, de Bulas, na Espanha, e ele respondeu também com uma curtida. Igor Nascimento, de Campinas, aqui no interior de São Paulo, também me respondeu com uma curtida. Outro mágico, agora já no dia
21. Outro mágico, querido amigo, atuante, trabalha muito também lá de Fortaleza, é o Eflen, o nosso querido Eflen. E ele escreveu aqui para nós: muito obrigado pelo carinho de sempre. Irei assistir. Ele está assistindo porque hoje ele não tem show. Então, está aí conosco. O pastor Nil, lá de Sumaré, um grande abraço para ele. Nuno Rodrigues Braga, ele é de Portugal. E ele respondeu: muito obrigado, senhor Carpes, obrigado pelo senhor, por lembrar sempre. Parabéns também pelo seu trabalho extraordinário. Muito obrigado, Nuno. Também José Jolu Garrido, de Lima, no Peru. Dia 22, um jovem talentoso que está crescendo na mágica e a gente está torcendo por ele aqui. É o Juan Kennedy, Campina Grande, na Paraíba. E ele disse: estarei ligado. Um grande abraço. Também nós te mandamos um abraço pelo seu aniversário. Charline Calvisano, na Itália. E ele mandou um grazie. Tá? Grazie tante. Elisete Valério, a mãe do nosso querido Felipe Valério, lá de Mafra, Santa Catarina. Um abraço para a senhora. Ian Carvalho, aqui de São Paulo. Mandamos um abraço para ele também. Dia 23, Rich Hill, em Nashville, nos Estados Unidos. Luiz Souza, Santa Fé, na Argentina. William Silva, de Criciúma, Santa Catarina. Harry Maurer, de Houston, nos Estados Unidos. Robert Sil, nosso prezadíssimo Robert Sil, em Lins, no interior de São Paulo. E o grande Cronos, lá de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. E, finalmente, no sábado, dia 24, Agustin Gonzalez, de Cascante, na Espanha, e Gitan, o mágico Gitan, de Bogotá, na Colômbia. Muito bem, Sidney chegou, ele já disse o que vai acontecer com os recados não lidos, né? E juntos nós vamos encerrar o programa, estamos chegando no finzinho realmente. Giovanni, muito obrigado pela sua presença, sucesso nos seus eventos, especialmente agora nessa peça, e sempre conosco aqui é muito importante. Sua presença aqui é muito grata para todos nós. Eu que agradeço, inclusive a oportunidade de divulgar o nosso trabalho aqui no seu programa, que, como você sabe, tem uma vinculação muito grande. Verdade. Então, dá sorte. Que bom, que bom. Obrigado, Mikado, boneco hoje, né? Valeu, valeu. O Sidney, muito obrigado. A todos, muito obrigado. Temos um encontro amanhã ao meio-dia, com a reprise desse programa, e um novo programa na próxima terça-feira. Terça-feira será um programa cheio, muita novidade com gente graúda aqui no programa. Quando eu falo graúda é porque não é menininho. São grandes homens da arte mágica aqui no programa. Estou esperando vocês. Até lá, se Deus assim nos permitir. Tenham todos uma boa noite. Até lá. Abracadabra. Everybody's eye, everybody sing you. Oh, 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 where is sound? Oh, Salaman. Oh, where is sound? Oh, Salaman. No matter how hard you try, baby, you're gonna lose it, and we don't mean maybe. I spill some magical pills, I strap it in yours, and it's more than real. Hey guys, you won't be the last. Game is over, now you're part of us. Our charms and mystical vibes is always righteous, always righteous. Abracadabra way, we come with the sound. Abracadabra way, we're the seal Salaman. Abracadabra, sing Salabim, bam, bam.